aqui do canal. Tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but I'm having much worse. Leave me alone, get out of my head. Walk out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more and you'll see to regret. I keep on working, I got it on track. You gonna see my name up on the flag. I tell this shit that I'll never come back. I keep this bitch on the line to attack. Never look back. I make a record like Crash. Top of my bracket I smash. Hot like a pack. I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. Never change myself, I've always stayed the same, no doubt. I've always played the game all out, and I am here to stay right now. So don't call it a comeback. Ai, amor. Agora eu vou pegar o resto. 4 gatos, tá? Maior, o gato mais antigo se chama Bento. Essa é a mãe dele, ó. Ele é meu amor, minha paixão, minha paixãozinha de mamô. I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but I'm not Essa much aqui worse. é uma Leave me das alone, get fêmeas, out of my que é head. Walk out the luz, opinions until I am dead. que essa They all aqui go to é sleep, a but you listen castanha. instead. Listen some more and you'll cease to regret. Olha ele, olha, olha, olha que You gonna see my name up on the flag. I tell this shit that I'll never Agora eu come vou pegar a back. última. Bitch on the line to attack. Never look back. A última é a Peta. Mentira, o nome dela é Catita. Catita. Olha, ele tá olhando tipo assim. Oh, manejada aqui. Deixa o like aí embaixo e se inscreva no canal, porque esse canal é fera. Sabe dublar alguma coisa, né? Mas voltando, eles são os gatos que eu peguei no... Como que eu posso dizer? Peguei na casa de ração que tava doando. Eu peguei eles. Eu também não tá difícil de morrer. Eu peguei eles. E desde pequenininho eu sempre gostei de animais. E eu sempre quis ter um gato, porque eu nunca tive gato na vida. Infelizmente eu tinha 3. Bento, que é esse gordo aqui, ó. Bento, esse gordo aqui. Essa preta aqui. E a irmã dela. Só que a irmã dela, infelizmente, um cachorro daqui de casa, ela saiu, foi pro quintal, sem a gente ver. O cachorro foi lá e deu uma mordida nela. Aí ela foi pra dentro de casa. Só que no outro dia ela não aguentou e morreu. Triste. Eu vou ver assim, quando for editar o vídeo, vou ver se eu coloco uma fotinha dela aqui pequena aqui, ó. Vou ver se eu coloco. Se não colocar também é erro de edição mesmo e... sei lá, estamos chegando 20 inscritos. 3 inscritos eu completo 20 inscritos, então se inscreve aí embaixo. Vai ter pelo menos uma média de 20 inscritos, tá bom, né? Porque de like eu acho que eu já bati 10, eu acho, sei lá. Visualização bati 22. Só que agora só falta bater 20 inscritos. Aí eu vou fazer um especial de 20 inscritos, entendeu? Só que tem uma condição. Eu estou tentando sim fazer vlog e também eu estou tentando me implementar. Muita pessoa, Anderson Nunes e Neto Lira. Tem que seguir ele, gente. Neto Lira. Canal Maneirando, eu vou colocar aí, ó. O nomezinho bem aqui, ó. E o Whindersson não precisa colocar, porque todo mundo conhece mesmo, então... Eu só que ali, eu quero que vocês divulguem o canal, né? Pra poder fortalecer e a gente crescer mais ainda a nossa família. Que ainda um dia eu vou bater 1000 inscritos, se Deus quiser. Cara, eu tô ficando feliz com 20 inscritos.
Vocês não querem dar um likezinho aí, cara? Fortalecer o canal. I ain't running here to stay, steady gunning do my thing. I don't look the other way, I stare that motherfucker straight. Don't care what they say, nah, everyone's the same. Don't get caught up in their games, just pick a lane and do your thing. I don't just wanna be great, I'll be the best. Make everybody forget all the rest. Man, I feel blessed, bulletproof vest over my chest for that haters request. I'll be okay, I pick my lane. I'ma stick to it like horse of the fame. This is the game that we all play, and I'ma know way in the fuck out my way. Não, calma aí. Eu vou voltar de outra forma rapidinho. Mano, você já deixou o like? Caramba, tô esperando aqui, ó. Vou voltar de outra forma. Olha ali, ó. Pera aí. Dois cachorros meus. Os dois pequenos mais velhos de planeta. Tô fazendo vídeo todo dia, né? Postando 2 horas. Então, fiquem ligados. Sempre quando dá 2 horas você passa aqui no canal pra ter vídeo novo, com certeza. Se não fizer vídeo novo, deve ser porque eu tô viajando, fazendo alguma coisa. Senão vai ter vídeo sim aqui no canal. Porque eu amo vocês. Vocês estão entendendo? Esse é o amor. Tem muita gente que faz canal só pra ganhar, ó, dinheiro. Eu não. Demonstrar o amor que eu sinto. Entendeu? I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Walk out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more and you'll see to regret. I keep on working, I got it on track. You're gonna see my name up on the flag. I feel this shit, they'll never come back. I keep this bitch on the line of attack. Never look back, I make a record like crash. Top of my bracket, I smash. I'm like a back, I'm invested like cash. It's gonna happen so fast, never change. Eu vou, naquela hora do vídeo, eu vou ver se eu consigo colocar uma fotinha da gatinha que morreu. Acho que ele é lindo. E se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe, se inscreve no canal. E eu falando.